Fala galera, eu sou o Marquinho, começando mais um vídeo aí do canal. Estou na concessionária da Toyota aqui no Japão. Vou ver se eu vou trocar de carro. Vou mostrar um golinho pra vocês, tá ligado? Curtiu o vídeo aí, beleza? É nóis, não dá pra falar muito porque sabe, no meio de japonês é tudo coisa de louco. Vamos ver se o pai pega um carrinho novo aí, beleza galera? É nóis. Vai curtir o vídeo aí. Bem galera, o pai tá aqui no Toyota Winz, vendo um carrinho novo pra ver se não vai comprar ainda, não é certeza não, pode ver lá no fundo lá, ó. E agora a gente vai montar num carro que eu vou testar pra ver, e eu vou montar em outro lá, que é os carros que eu tô querendo ver. Então eles não tem aqui, eu vou montar num pra ir lá, chego lá no outro e depois nós vamos voltar aqui, e nós vamos mostrando um golinho pra vocês, beleza galera? É, nós pode ver aqui no fundo aqui os carros novos. O Acura eu já tenho, né? Inclusive o meu carro preto tá ali, ó. Esse daqui é o meu. Ainda vai montar no carro aí. Vou dar um rolê e vou mostrar um golinho pra vocês. Vai curtindo o vídeo aí. Não sei se vai ter interesse pra vocês, né? Porque o meu é só bola. O papai tá afim de trocar o carro, beleza, galera? Um abração aí, vai curtindo o vídeo aí, é nóis. É, vou dar uma olhada nesse carro agora, vou dar um rolezinho nele aí, galera. Vou mostrar um pouquinho só do carro pra vocês, beleza, galera? Curte aí. Mas não é esse aqui que eu vou comprar, não. Esse é o sedã. Eu quero um sedã pra correr na pista com os amigos, beleza, galera? Mas vou mostrar um golinho do carro pra vocês aí, curte aí. Esse é um Corolla Hybrid, vocês podem ver. O carro aqui, vou fazer um test drive com ele agora e vou lá no outro, porque eu vou pegar o esportivo mesmo, né? Chegando lá, eu mostro mais um golinho pra vocês. Não é esse aqui, na verdade, que eu tô querendo não, né? Esse aqui é tipo um vagoncha, que fala aqui assim, né? Na verdade eu quero um sedã. Não sei se no Brasil se fala um sedã também, aqui no Japão se fala sedã, né? Esse aqui é um tipo, né, variante Brasília no Brasil, não é um sedã mesmo que eu tô querendo, mas eu vou dar uma fortinha nesse aqui, que é o mesmo motor, mesmo câmbio, tudo. E vamos em outra cidade, tá ligado? Eu vou montar no carro em outra cidade, depois nós vamos voltar aqui só pra você ver como os caras da Toyota agradam o pai, porque o pai gasta com o carro aqui, né? Por isso que eu conto com vocês aí pra curtir os vídeos, tudo aí. Pra ajudar pro YouTube, o pai não ganha nada do YouTube ainda, de cascai. Pra vocês ajudarem, nós ganhamos um cascainho aí, beleza, galera? Esse é o carro que nós vamos montar e nós vamos dar um rolê. Vou mostrar ele pra vocês aí, beleza? Esse aqui é o carro que nós vamos montar e nós vamos em outra cidade, beleza? Vou pegar até a rodovia expressa pra ir. Aí nós vamos curtindo o carro, beleza? É nóis. Vai curtindo aí agora. Bem galera, agora eu tô aqui na outra Toyota aqui em Ebina, vou mostrar o carro que o pai vê, que o pai tá querendo comprar. Curte aí, vou mostrar pra vocês aí. Mas é sonho ainda, não é certeza não, beleza? Vou mostrar um golinho pra vocês. Ontem,
運転してる姿撮っとけばいいんですよね。で、ここは右ですね。はい、右ですね。いいな。これは日本の286です、ね。はい。2000 years later. Bem, galera, voltei agora depois do test drive. A nave tá aqui atrás, vocês podem ver. Agora vamos ver se o pai bate o rancor ou não. Fiquei afim da nave. Vou intimidar ou não, aí agora depende de nós. Mas vou mostrar um golinho pra vocês aí. Beleza, galera? Essa é a nave que pode ser do pai. あれ、ナンバー後でちゃんと。はい。やばいね。やっと後ろか。見せろ、ほん。
Bem, galera, já tô em casa, tranquilo. Conversei com o cara lá. Agora vamos ver. Agora começa a negociação. Bom, tomara que a gente entre num acordo e chegar num precinho bom, tá ligado, galera? Não tá confirmado ainda. Mas vamos ver se o pai realiza o sonho dele e mete um esportivo, beleza, galera? Vou terminando o vídeo por aqui. Pra você que não é inscrito, não esquece de se inscrever, dar um like. E avisar os coleguinhas. Marquinhos GP, beleza? É nóis. Valeu. Fui.